Faculdade de Universidade, na PUC, na Faculdade Nacional. Eu cantava para estudante e cantava em reuniões. Todo mundo era muito chique, era muito elegante convidar a turma da Bossa Nova para cantar. Em todas aquelas reuniões de grafino, chamava a gente ficava tocando violão, porque a gente queria mostrar, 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 mostrar. Meu amor, meu amor, eu posso apenas o que Deus me mandou. Meu amor, o que me dá dor. Meu amor, eu posso apenas o que Deus me mandou. Meu amor, o que me dá dor. Eu posso apenas o que Deus me mandou.